Olá, tudo bem? Chegamos ao estudo adicional dessa semana. Para mim foi um prazer muito grande poder compartilhar contigo a lição da Escola Sabatina ao longo de toda essa semana. Quando nós vamos à lição de semana, nós vimos o rei Acaz, o quanto ele foi duro, rebelde, o quanto ele decidiu não ouvir o chamado de Deus. Nós vimos também o quanto uma decisão pode fazer diferença na nossa vida e, no caso de Acaz, para toda uma nação. Quanta coisa teria sido diferente na história de Acaz e na história do povo de Deus se Acaz tivesse decidido ouvir a Deus e fazer o que Deus havia dito. O texto que eu quero deixar com você se encontra no Salmo 37, versículo 5, que diz o seguinte: entrega o teu caminho ao Senhor, confia nele e o mais ele fará. Quando nós vamos à Bíblia, a Bíblia nos faz esse lembrete. Nós podemos entregar a nossa vida a Deus sem medo. Nós podemos confiar em Deus e permitir que Ele faça aquilo que Ele deseja. Sabe, nem sempre Deus ele vai tomar o caminho que nós imaginamos. Nem sempre Deus vai fazer aquilo que nós esperamos. Mas tenho uma certeza, Deus sempre vai fazer o melhor. Tudo que nós precisamos fazer é aquilo que Acaz não fez. Entregar a nossa vida nas mãos de Deus. E eu quero convidar você a entregar a sua vida nas mãos de Deus mais uma vez através dessa oração. Vamos orar. Querido Deus, obrigado pelo teu poder, pela tua presença. Obrigado porque nós podemos confiar em ti. E quando entregamos a nossa vida nas tuas mãos, temos a certeza que o Senhor faz o melhor por cada um de nós. Que o Senhor nos abençoe. Em nome de Jesus. Amém.